Caríssimas senhoras, senhores, boa noite para todos. É com muita alegria que estamos novamente reunindo para estudarmos o livro Apocalipse do Vidente de Patmos. Estudo da chave da revelação do vidente João, à luz da doutrina espírita nas suas características universalistas. Nesse momento, 26 de outubro de 2016, são 20 horas e 2 minutos. Convido vocês para fazermos a oração inicial, abraçando a todos que nesse momento se sintonizam com o nosso projeto, com essa rede do bem. Vamos lá. Desconectando da horizontal da vida. Vamos verticalizar. Senhor, Pai de infinito amor e bondade, nesse momento nos reunimos para, em prece, buscarmos uma sintonia com o teu sacrossanto amor, de uma forma em que possamos perceber a tua augusta bondade a nos oferecer os elementos, os recursos, que venham favorecer o nosso entendimento nos processos da nossa evolução planetária. Mas aproveitamos, Senhor, para rogar, suplicando o atendimento às nossas necessidades físicas, combalidos que possamos nos encontrar, enfermos. Ajuda-nos, Senhor, revitalizando-nos, abençoando-nos, nos concedendo a medicação espiritual que não alcançamos na Terra. Como também te pedimos forças, robusteça-nos com as circunstâncias da vida para que a nossa fé se faça eficiente, qualificada em bases seguras de confiança na tua bondade, no teu apoio, na tua presença permanente em nossos corações. Como também, Senhor, aproveitamos para rogar aos espíritos bondosos que te representam, que eles possam visitar os lares, as nossas casas, envolvendo os nossos familiares queridos, levando a medicação para aqueles companheiros que amamos que se encontram em situações precárias, enfermos do espírito, da alma, como também do corpo físico. Senhor, que esse momento possa ser solenizado pelas expressões da caridade augusta, despretensiosa, legítima, daqueles que são os vanguardeiros dos novos tempos, representantes da tua vontade. Como também pedimos por todos, adversários, espíritos enfermos, nas delinquências complexas das regiões inferiores, que se alimentam das frequências rasteiras, equivocadas, Senhor, que a tua paz se faça entre os homens e que os homens percebam que para encontrar a felicidade só há um caminho: seguir-te. Caminhar diante das expressões do teu filho amado, nosso irmão bendito, Jesus. Pois ele representa o caminho que devemos percorrer, a verdade
que vai se agigantando à medida em que despertamos e sentimos o teu infinito amor. E assim, que Jesus possa conosco nos brindar com a vida abundante, a vida espiritual. Que atinjamos o final do trabalho, Senhor, protegidos por aqueles que representam o mundo maior na divulgação do teu evangelho à luz da doutrina espírita, que possamos nos sentir em paz pelo dever cumprido e pela vitória do teu evangelho. Não permita, querido amigo Jesus, que as nossas limitações, as trevas que ainda se expressam em nós, obstam, venham criar empecilhos para o estudo, para a semeadura que há de acontecer nesta noite. Sê conosco, Senhor Jesus, e que as hostes espirituais estejam nesse momento tocando o coração de todos. Seja nesse instante em que nos encontramos conectados numa verdadeira rede simultânea, mas também a todos aqueles que depois irão acessar o material a ser disponibilizado no tempo certo, na hora devida, no lugar apropriado, naquele instante extraordinário de bênçãos para todos. Que possamos vibrar sempre na amizade sincera, fraterna e promovendo a eficiência dos valores espirituais. Que assim seja. Que assim seja, graças a Deus. Eu inicio a minha participação dando boa noite para todos. É com imensa alegria que estamos de volta para estudarmos a revelação. Apocalipse significa tirar o véu, a revelação. Nós estamos hoje sendo convidados para iniciar um novo movimento no Apocalipse. Nós, na última semana, trabalhamos a primeira carta endereçada à igreja de Éfeso. Lembrando que nesse capítulo 2 do Apocalipse, nós vamos estudar as sete cartas que o Cristo ordenou a João que enviasse. Então, trabalhamos a primeira carta de Éfeso e hoje vamos trabalhar a carta, que é a segunda, endereçada à igreja de Esmirna. Então, nós vamos pedir a permissão para vocês para fazermos a leitura do texto, e aqueles que não acompanham com o vídeo, que possam procurar as escrituras e abrir no livro Apocalipse, portanto, no capítulo 2. Então vamos lá. Nesse momento, nós vamos projetar a imagem. Eu peço só um instante da paciência de vocês. Pequeno ajuste técnico. Ok, chegamos lá. Então vamos juntos fazer a leitura. Primeiro versículo. Escreve ao anjo da igreja que está em Éfeso. Isto diz aquele que tem à sua destra as sete estrelas, que andam no meio dos sete castiçais de ouro. Eu sei as tuas obras e o teu trabalho e a tua paciência, e que não podes sofrer os maus, e pusestes à prova os que dizem ser apóstolos e o não são, e tu os achastes mentirosos. E sofrestes, e tens paciência, e trabalhastes em meu nome, e não te cansaste. Tenho, porém, contra ti, que deixastes a tua primeira caridade. Lembra-te de onde caístes, e arrependeste. E pratica as primeiras obras, quando não, brevemente a ti virei.
e tirarei o seu lugar, o teu castiçal, se não te arrependeres. Tens, porém, isto que aborreces as obras dos Nicolaitas, as quais eu também aborreço. Quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz às igrejas. Ao que vencer, dar-lhe-ei a comer da árvore da vida, que está no meio do paraíso de Deus. Terreno novo hoje. Versículo 8. E ao da igreja que está em Esmirna, escreve: isto diz o primeiro e o último, que foi morto e reviveu. Eu sei as tuas obras, e tribulação e pobreza, abre parêntese, mas tu é rico, fecha parêntese. E a blasfêmia dos que se dizem judeus e não o são, mas são a sinagoga de Satanás. Verso 10. Nada temas. Das coisas que hás de padecer. E eis que o diabo lançará alguns de vós na prisão, para que sejais tentados. E tereis uma tribulação de 10 dias. Sê fiel até a morte, e dar-te-ei a coroa da vida. E o verso 11. Quem tem... Está errado o texto. Quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz às igrejas. O que vencer não receberá o dano da segunda morte. Então vamos voltar ao versículo 8. Antes de caminharmos, vou trazer aspectos que foram estudados por nós junto com Honório Abreu, exatamente no dia 27 de novembro. E hoje nós estamos com alguns colaboradores que possuem esse material. Ainda não foi publicado, por isso que eu não tenho autorização para distribuí-lo. Então eu peço que vocês possam ter compreensão. Então vamos lá. Afirmou assim Honório: só um instante, por favor, porque esse momento é um momento muito especial. Vamos lá. Disse o nosso professor de Apocalipse: esta carta foi bem trabalhada por nós, definindo um dos patamares entre os 7 que se despendem nestas epístolas. Nós lembramos, e vale ressaltar, para que a gente possa encaminhar-se para a igreja seguinte, para a carta da outra igreja. Lembrar que cada uma delas tem um apontamento relacionado com as responsabilidades assumidas. Em um ou mais pontos de referência, quanto aos ângulos de expressão negativa que está reinando. Até parece à primeira vista que são repreensões no sentido periférico, no sentido tradicional. Isso aqui é falado à nossa intimidade, porque no momento em que vamos encaminhando para a nossa aprendizagem, em definição de uma vida em novas bases, nós carreamos conosco, dentro de uma estrutura psíquica, psicológica, espiritual, toda a soma de reflexos que viemos arregimentando e formalizando em nosso psiquismo através dos milênios. É impossível deixar a bagagem para trás e pegar uma mala com novos caracteres. 0 quilômetro de tendência no campo dos registros. O mecanismo da evolução é um processo que nós vamos tentando pelo conhecimento desativar as influências mais intensivas ou mais intensas dos reflexos que nós já sentimos que são suscetíveis de ser superados em favor da nossa felicidade.
e ao mesmo tempo arregimentando novos componentes na formação de uma nova personalidade. Isso não pode ser esquecido. Então, nessa epístola que fechou a igreja de Éfeso, nós vimos que foi trabalhada a necessidade do sofrimento. Lembram dos estudos sobre o erro, a queda, a reparação? Foram tônicas trabalhadas por nós nos estudos anteriores. Trabalhar em nome de é porque nós investimos naquilo que a razão indica como sendo correto. E a fé homologa a percepção racional. Então nós saímos para operar. Depois que nós conquistamos essa tranquilidade operacional, podemos começar a sentir que se trata da movimentação do plano operacional, dos valores que nós já entendemos e depreendemos que sejam importantes. Todo início de tarefa nova, em função de um conhecimento adquirido pelo intelecto, saímos para investir em nome dele. Não que está aqui, em nome daquilo que o bom senso e a razão homologam. Tem a queda. Trabalhada aqui com muito carinho durante as nossas reuniões. Arrepende-te e pratica as primeiras obras. Lembra-te, pois, de onde caístes. Não tem como operar num crescimento constante sem autoanálise. É preciso reciclar-se, olhar dentro do coração e tirar ponto de referência para uma caminhada mais segura, mais tranquila, sentindo até um sistema psicológico, que se faz muito importante. A carta propôs um levantamento das dificuldades, evidenciando os valores positivos. Sofrestes, tens paciências, trabalhastes pelo meu nome. Mostrou que não tem que ficar apavorado durante a caminhada. Depois, tem porém contra ti que deixastes a primeira caridade. Foi por isso? Foi de onde caístes? Faz menção ao ponto frágil da personalidade. Para depois, como nós podemos entender, para quem está capacitado a aprender com segurança, sem constrangimento, sem dor. E ele diz: tens, porém, isto, que aborrecestes as obras dos nicolaístas, as quais eu também aborreço. Evidenciou a personalidade, adquiriu autoridade em falar do negativo e encerra. Vai em paz, vai lutar, por isso chegaremos lá. Isto é uma estratégia, olha que interessante, que ele está sentindo que nesse campo desses elementos vinculados a esse tipo de personalidade, é assim que devemos agir. Nós só adquirimos autoridade de repreender alguém e ajudar quando temos certeza que esse alguém está do nosso lado e zela por nós. Porque, infelizmente, ficamos com as armas apontadas contra todo mundo e perdemos a autoridade educacional ou de educar. Está finalizando. Então, o sentido não quer dizer que, para dar a pancada, não tem que passar a medicação. É uma questão de estratégia, de operação. E quem não gosta de ser bem tratado na medida em que o conhecimento vai apontando? Quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz às igrejas. Ao que vencer, dar-lhe-ei a comer da árvore da vida, que está no meio do paraíso de Deus. Significa, mostra que aquela árvore que nós comentamos na reunião passada, cujo acesso foi cerceado, como nós vimos em Gênesis, colocou querubins para cercar o acesso à árvore da vida.
Então, uma vez que o processo se desenvolve com naturalidade aplicável no valor positivo do crescimento e administrado aos impactos das nossas posturas negativas em exercício educacional, passamos a ter acesso à árvore da vida. Portanto, finalizando, aliás, a árvore da vida é aquele direito de estar em paz interiormente, coisa que realmente nos é tirada na medida em que a nossa mente, ao nível da consciência, implementa uma série de reações contra a nossa própria postura pessoal. É aí que perdemos o acesso à árvore da vida. Ficamos sobre o jugo do alimento da justiça. Uma vez que nós tenhamos essa percepção, vamos saber que podemos alimentar da árvore da vida, ainda sabendo que somos imperfeitos. E tem acontecido isso conosco. Quando? Quando nos rendemos à própria desenvoltura do processo educacional, nos libertando das peias, da pressão, aprendendo a dominar, trabalhar com a causa e deixarmos de sofrer com os impactos dos efeitos. Então, dentro de um plano de síntese que o Honório apresentou aqui na abertura dessa reunião do dia 27 de novembro de 1999, define-se que essa primeira carta, ela aponta para nós aspectos muito importantes, fundamentais da nossa personalidade. Porque ela disseca, ela explica com detalhes como que funciona esse mecanismo. Então existe a base das leis que norteiam. As leis que vão sendo, à medida que vão sendo descobertas, proporcionam para nós um convite à vivência das mesmas em bases cada vez mais espiritualizadas. Porque agindo vinculados ao plano operacional da vida, no exacerbar da aplicação da lei, nós nos tornamos encarcerados por essa mesma lei. Ou seja, quando eu não sei, o que eu faço é lei. Eu me alimento da árvore da vida, porque as coisas estão fluindo. Eu desconheço. Então eu estou tocando a vida dentro de um plano de elaboração que favorece bem-estar. Num outro instante em que eu começo a sofrer os impactos, eu passarei a me alimentar da árvore da ciência do bem e do mal. É a justiça, no seu sentido de resposta. Se eu não sabia, o que eu fiz é lei. Dentro de um plano de causa, eu o fiz alimentando de uma árvore, ou melhor, de um fruto que me deixou feliz. Mas depois eu vou ter que colher da alimentação e da desoneração desta alimentação no plano operacional que eu fui convidado a operar. Eu semeei, eu vou ter que me responsabilizar com a semeadura. E quando a semeadura foi irresponsável, no sentido de que não houve um certo cuidado com o limite do outro, principalmente, a vida vai me devolver. Aí eu vou ser impactado. Aí eu vou me sentir com saudade de comer da árvore da vida. Porque eu tenho que responder. Eu tenho que me ajustar. Aí o que, que vai acontecer? A dor começa a funcionar como um buril de luz. Um buril de luz no sentido de quê? O buril com a função de ajustar o meu coração para que ele possa refletir a luz que dimana do alto. E a dor,
como o buril no sentido da terra, que vai trabalhar a pedra sem forma, vai criar muitos atritos, muitas dores. Aí, de alguma sorte, eu vejo as duas árvores, a árvore da vida e a árvore da ciência do bem e do mal. Para onde eu vou? Então, nós temos etapas de aprendizado. Então, existem elementos, existem experiências marcadas na nossa intimidade que favorecem o nosso bem-estar. É aquela autoridade conquistada naquele campo. Então, você faz com naturalidade, com espontaneidade. Você já tem consciência do potencial, do cuidado. Você já sabe, você já discute habilidade, capacitação. Você já está atento. Mas existem outros elementos que ainda somos muito infantis. Estamos como que dando os primeiros passos. Então, existem atitudes, escolhas da nossa realidade atual que elas nos posicionam numa linha ainda da retaguarda. Como existem expressões que já preparam um salto para o grande futuro. Então, nós lidamos na nossa realidade tempo e espaço, nós vamos aprendendo a lidar com a energia que vai efetivamente sendo operacionalizada e favorecendo que nós nos capacitemos em nível de inteligência, de ampliação da percepção, do aguçar da visão no sentido de profundidade, e vamos como que sendo convidado a dominar o império do eu, o mundo íntimo. Nós nos enganamos querendo dominar lá fora, o mundo dos homens. E a proposta do Senhor é para que, diante dos homens, sejamos servidores. E diante de nós mesmos, senhores. Aprendendo a ser servidor lá fora, você vai ganhando em qualidade, em experiência, para dominar os impulsos que demandam da nossa realidade espiritual. Desculpem, eu não queria nem, não estava na programação voltar ainda à árvore da vida, mas eu acabei fazendo uma leitura aqui que me exigiu um certo esforço, então nós precisamos de quebrar um pouco a leitura para não ficar árido. Então vamos lá. O estudo agora da carta à igreja de Esmirna. E ao da igreja, vamos lá. E ao da igreja que está em Esmirna, escreve. Isto diz o primeiro e o último, que foi morto e reviveu. Eu sei as tuas obras, e tribulação e pobreza, mas tu és rico, e a blasfêmia dos que se dizem judeus e não são, mas são a sinagoga de Satanás. Observem que interessante. Eu estava fazendo uma leitura das sete cartas hoje, e todas as sete cartas, elas se iniciam no segundo verso, com a expressão, eu sei as tuas obras. Agora eu voltei para a carta de Éfeso, só para fazer uma comparação com vocês. Eu sei as tuas obras, e o teu trabalho, e a tua paciência, e que não podes sofrer os maus, e pusestes à prova os que dizem ser apóstolos e não são, e tu os achastes mentirosos. Vamos dar um salto? Agora vamos para a carta de hoje, verso 9, olha como que é bem parecido, eu sei as tuas obras, e tribulação, e pobreza, abre
parênteses, mas tu é rico. E a blasfêmia dos que se dizem judeus e não o são, mas são a sinagoga de Satanás. Então, como nós afirmamos no início, as cartas representam facetas da nossa intimidade, aonde vamos encontrar a dualidade nos convidando a operar. Dualidade. Essa lei precisa de ser conhecida, estudada permanentemente por nós, porque em tudo existe os contrários. E os contrários se ajustam dentro de um plano de harmonia. Por isso é que, quando estamos diante daquelas expressões consideradas trevosas, que visitam o viajor na caminhada, dependendo da ótica, da observação, o que para uns é treva, para outro é oportunidade de operar. Porque o valor já conquistado, ele não pode ficar num plano de acomodação. Você já adquiriu uma experiência em determinado setor, você será desafiado para adquirir experiência em outro departamento. Se nos bastarmos apenas com a aquisição, nós vamos dizer assim, estiolar, nós vamos coagular o processo da evolução. Agora, quando nós observamos a oportunidade como algo que vai impedir, que vai encarcerar, por expressões de rebeldia ou de indiferença, nós estaremos adiando o procedimento para alcançarmos novos patamares. Então nós temos as facetas das nossas personalidades, que as sete cartas, e observem, nós estudamos aqui anteriormente, o sete é o número que representa a espiral evolucional, na sua completude. Sete é o número da evolução, a evolução setenária. É muito interessante. Não vamos nos deter aqui, porque não é o objeto. Aliás, já trabalhamos alguns aspectos anteriormente. Mas o 7, na divisão clássica, não é? Na dualidade, ele apresenta movimentos do 3,5, é a metade. Então eu quero dizer que na espiral evolucional nós temos a subida e nós temos a descida. Cada subida ela fecha dentro de um circuito de 3,5 para dar a conta. Ou seja, tem um momento, na subida você aprende, na descida você apreende. Olha que interessante. Na dualidade você tem a polaridade, o masculino, o feminino, o dia e a noite, o positivo e o opositivo. Você tem a afirmativa e a contra-afirmativa, o contraponto, como queira, a tese, a antítese. A definir que nós flutuamos no plano da polaridade ativa e da polaridade passiva. A nossa mente se expande assim. O nosso psiquismo cresce assim. Tem um momento em que você vai receber, para um instante seguinte você oferecer. É o que Emmanuel caracteriza como a reflexão mental. Vocês desculpem se o tema está ficando árido, se está ficando complexo. Então entre em prece para mim não devagar. Para a gente ser prático, porque precisamos estudar a evolução com praticidade, porque nós não estamos podendo perder tempo com churumelas, como dizia Arnaldo Rocha.
que ele aprendeu com Chico Anísio, né? Vamos voltar. Então, há um momento de sair e um momento de voltar. Há um momento de você receber, aprendendo, e há um instante de você descer para fixar. Simbolicamente, nós subimos para os céus e descemos para a terra. Subimos para o céu em oração, descemos para a terra operando. No dizer de Tiago, o apóstolo, na sua epístola, a religião pura e imaculada, a religião pura e imaculada, para ser fiel ao texto, é a de visitar os enfermos, cuidar dos órfãos, as viúvas, os anciões, praticar o que você recebeu de bênçãos. Colocar em prática. Esta é a essência da religião. Religião espiritual, ok? Não no sentido de religião tradicionalista. Ou tradicional religião dos homens, que são fulcros de irradiação do Cristo quando propõem a vivência do Evangelho, mas podem ser fulcro de irradiação das trevas. Uma mesma igreja, ou o mesmo diácono, ou discípulo, como queira. O mesmo membro, ele pode ser filho do Altíssimo, como ele pode ser filho do diabo. Ai, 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 casa aberta. Agora você falou uma palavra que eu fiquei até preocupado. Então você não fica, não. Não fica, não, que nós vamos tentar trabalhar isso com muita tranquilidade. A igreja de Esmirna, o Senhor diz para o anjo, escreva para Esmirna. Esmirna tem um aspecto extraordinário na história, como Éfeso também. Aliás, Éfeso, dentro das sete igrejas, e por isso que começa por ela, a gente percebe, pela própria história do cristianismo nascedouro, que se faz a mais importante, por isso que é a primeira. Então vamos dizer, ela é a mais importante no seu sentido de uma maior elasticidade, de uma maior abrangência da reflexão do pensamento do Cristo. E não foi à toa que Éfeso, que viveu João e Maria. João, não é? João, na cruz, Jesus designou para ele uma missão, cuidar da mãe, e falou para a mãe, você cuida do filho. Eis aí a mulher, eis aí a mãe, né? Eis aí o seu filho. Então os dois, historicamente, foram viver em Éfeso. Aí nós podemos ali, naquela região do Egeu, relembrar da ilha de Patmos, que estava ali no litoral, ali bem próximo. Aonde foi que João escreveu o livro Apocalipse? Ilha de Patmos, que significa o eu destruidor, né? O ego sendo destruído. Não é à toa que o Apocalipse foi escrito lá. Porque a ideia do Apocalipse é fazer um estudo do psiquismo, a casa mental, da realidade espiritual. Então o Apocalipse não tem nada a ver com o fim do mundo. Fim do mundo é para quem não tem argumento. Acabou a condição de falar e começa a dizer que acabou o mundo, que vai acabar o mundo. É porque perdeu o fôlego. É porque a mente ainda não consegue se ampliar no seu sentido de refletir as revelações que estão chegando do alto de uma forma muito exuberante nesses tempos. Principalmente a partir do século XIX. Depois de toda aquela fundamentação histórica do iluminismo, da renascença e etc. Para que no século XIX o mundo fosse fertilizado com a chegada da revelação, a revelação espírita. Então, dentro de um processo de mais ou menos 200 anos, que a gente poderia aqui, auxiliado pelas equações e pelas revelações vindas dos médiuns sérios, como Chico Xavier, e os médiuns que auxiliaram Allan Kardec,
quando ele codificou a doutrina espírita, e depois o Chico veio, que era uma das médiuns de Kardec, né? E todo aquele contexto de médiuns, de trabalhadores de Kardec que estavam encarnados e outros no mundo espiritual, deram dinâmica à própria codificação espírita. Então eu vou trazer apenas um dado. 200 anos por quê? Nós vamos fazer uma equação, vou adotar um número aqui temporal apenas para ajudar. Então se a gente, por exemplo, pega uma data que o Emmanuel apresenta, naquela entrevista do Pinga Fogo, etc., que ele fala que a regeneração, o processo da regeneração iria, vamos dizer assim, iniciar com uma desenvoltura ampla, a transição para a regeneração iniciaria em 2057. Então, se a gente aplicar 200 anos aqui, nós vamos chegar no ano de 1870, fazendo a conta rápida aqui, ajustando aqui e acolá, né? Mais ou menos, porque a profecia, ela 15 anos para lá, para cá, não faz muita diferença. Porque depende do ponto da análise. Mas eu estou encaixando 200 anos aqui como um processo de dois séculos interessantes. Então, 2057 para menos 200 lá, com o Livro dos Espíritos. Olha que interessante. Não, né? Eu tenho que ajustar com o Livro dos Espíritos. 200 anos. Eu citei 1870... É porque aí já é outra equação. É dos 1260 que a gente vai... 1870 com o ápice do catolicismo, com a infalibilidade papal. Se a gente aplicar os 1260, nós vamos cair lá no ano de 610 com o início do papado. Mas aí já é uma outra aplicação de equação. Então, 200 anos de transição. Então, observe. O mundo fertilizado em 200 anos, com revelações. Agora até que tem que tomar cuidado com revelações. Porque na atualidade está nós entramos numa fase agora de um banho de revelações que a gente percebe que é uma fase de muitos frutos teratológicos. Quando dissociados das bases doutrinárias, espíritas. Mas não tem problema, é assim mesmo. Porque cada um vai pegando do jeito que dá conta. Aí vai trazendo. Aí lá na frente, no grande futuro, os estudiosos vão coletar todos os dados, vão fazer a seleção do que presta e do que não presta, e vão projetar as bases para 200 anos para frente. Eu estou falando 200 simbolicamente, para o processo lá do futuro, que vamos voltando para o mundo espiritual, nós que estamos encarnados, os que estão do lado de lá vão chegando, e aí a gente vai trocando informações e as gerações vão, vamos dizer assim, vão se intercambiando para no grande futuro sermos um rebanho só. Um só pastor. Então Esmirna, Éfeso, tem aspectos muito interessantes. Como Esmirna também vai nos apresentar. Porque nós vamos encontrar passagens de cristãos que foram considerados pais da igreja na região de Esmirna. Como Irineu, Átamo de Pérgamo, Alexandre passou por lá. E esses espíritos foram trucidados ali por volta do ano de 187, por ali, na região de Lyon. Num dos movimentos que martirizaram muitos cristãos. E eu até sugiro para vocês, se puderem adquirir, porque o texto foi publicado também no meu livro, mas eu não sei outra fonte que publicou, Chico Diálogos e Recordações. Vocês vão encontrar uma tradução de um texto que fala do martírio de todos aqueles que foram trucidados na região de Lyon, lá onde que foi fundada a igreja de São João. Olha que interessante, Lyon. Isso observemos no século terceiro ali, século segundo por terceiro. E foi naquela região que 1500 anos depois reencarnou um grupo enorme de espíritos compromissados com a preparação do trabalho que viria a ser coordenado na Terra por Allan Kardec.
Então, certa feita, me veio do mundo espiritual e eu coloquei no livro Chico Diálogos e Recordações, Memórias do Arnaldo, que aquela região foi salpicada pelo sangue dos mártires para que, lá na frente, o Espírito de Verdade voltasse. Queridos amigos, por motivos técnicos, estamos interrompendo nossos estudos de hoje com um tema referente à carta da comunidade de Esmirna. Retornaremos na próxima semana abordando os aspectos dos pais daquela comunidade, os benfeitores. Vamos falar de Policarpo de Esmirna. Vamos falar também sobre Irineu de Lyon. Vamos fazer referências a Nestório, o cristão escravo liberto, uma das encarnações de Emmanuel. Vamos abordar como Policarpo foi martirizado. Pedimos desculpas, mas contamos com a compreensão, as vibrações, o apoio de todos. Que Jesus possa nos abençoar para que o projeto do estudo do Apocalipse tenha o direcionamento do mais alto. Muito obrigado, então, nos despedindo, dizendo: Ave, Ave, Ave Cristo.